Galera de Deus, olha o tamanho desse trem, galera. Que prancha, a galera tá dando as carreiras de marra aqui, ó. Gente de Deus, olha o tamanho da piranha. Aí, galera, que coisa, não é essa, galera? A boca dessa danada. Rapaz, galera, o anzol bate, a bicha bate em cima. Cada letra. Aí, galera. Cabeça de ferro só e da pipoca. Não vou mais perto não, porque o anzol tá muito bruto aqui. Pode querer ir embora o peixe. Galera, tem muito peixe mais pintado, não tá querendo pegar não, tá muito cedo ainda, mas eu não vou pescar de noite não. Vou pescar só de cedo mesmo aqui. Daqui a pouco eu vou embora. Mas se for pescar aqui, pega peixe. E galera, eu queria passar aqui, mas parece que não vai dar. Por isso que eu vou me atolar aqui. Tempão nublando pra chuva, vai chover agora. Vou dar uma alinhada aí pra mim ir embora. É chuva, galera. Vai chover muito. Ih, galera, você vai dar uma olhada.